Caião, eu sou ex-pastor neopentecostal. Uhum. Esse aqui eu nem dei uma pré-leitura dele não, mas parece que o negócio é quente. Vamos ver. Eu sou ex-pastor neopentecostal e ouvi o tema de hoje. Já há um ano e meio eu saí junto com a minha família da comunidade que eu pertencia. Por entender que o evangelho que está sendo pregado e vivido não era o evangelho de Jesus. Ele começou a entender isso lá. Graças a Deus. Foram tantas loucuras feitas nesse ministério. E uma das loucuras é o escalar ministerial barra espiritual que existia. Ou seja, favoreciam os que tinham dinheiro e seus próprios familiares em detrimento do evangelho da graça. E gostavam de dizer que eram eles que, como Pilatos diziam, eu tenho poder para me mandar para te mandar prender e matar. Que loucura! O pessoal era da lei mesmo. Não, de lei não. Os caras eram os Césares. Olha só. Os Kaisers, os Pilatos. Mandava Pilatos prender, é só um representante do César. Do Hitler romano. Do Hitler lá. É. Ou seja, os líderes proviam e demoviam quem queriam em nome de Jesus. E apenas um casal nos procurou e quis nos acompanhar. O cara só uma besteira, uma heresia assim que dá vontade de falar, sabe qual é? Fala, cara. Jesus nunca imaginou que iam fazer isso com o nome dele. Com certeza. Não dá vontade de falar uma heresia dessa? Dá vontade. Ai, Jesusinho, o senhor nunca imaginou que iam fazer isso com o seu nome, não é? Olha isso aí. É. Só um casal procurou e quis acompanhar eles. Desde então nos reunimos para orar e compartilhar o evangelho da graça de Jesus. Passaram-se os meses e mais outros se achegaram. E hoje somos 5 pessoas. Olha que lindo, 2 ou mais. E um dia por não conhecer a você e sua mensagem. Não entendi. Hoje somos 5 pessoas e um dia por não conhecer a você e sua mensagem. Aliás, o que sempre ouvi era que você era um perdido. Perdido? E há 8 meses resolvi procurar informações sobre você. E desde então tenho me alimentado e sido transformado pelo Espírito Santo através das suas pregações. Amém. E percebi que Deus fez em nossas vidas. Que o que Deus fez em nossas vidas estava fazendo na vida de outros pelo mundo. Amém. Louvo a Deus pela sua vida e ministério, do qual tem me ensinado a crescer no entendimento da graça no Evangelho de Jesus. Amém. E é este que tenho compartilhado. Amém. E que, aliás, foi este que me chamou das trevas para a luz. Sua maravilhosa luz. Aleluia. Ô Caio, eu fico pirado com testemunhos assim. Amém, que maravilha. Eu fico arrepiado, cara, dá vontade de chorar. É muito bonito ver. Porque esse testemunho aqui do cara, por exemplo, que estava dentro desse negócio da igreja, né? Então ele é muito mais difícil para ele. Ainda mais aqueles entrar nessa do que um cara que eram sustentados financeiramente. Pastores, né? Por isso, precisa daquilo para viver. O cara tem que ter coragem de ser. É, o cara tem, sabe, que ter. Esses aqui, eu tiro o chapéu, respeito. Agora, eu fico muito triste é com os bundões. Os bundões que chegam, eles sabem tudo. Caio, você tem razão. Caio, fala mais isso, porque eu não posso falar. Fala aquilo, porque eu não posso falar. Puxa, se você pudesse tocar nesse assunto, ia ser uma maravilha. Eu não posso, se eu falar, eu perco o emprego. Fala você. Agora, bom, você sempre falou pela gente, mas agora você está livre para falar o que você quiser. Você sabe que tem gente, pastor de igreja grande, gente grande no país afora, que encontra comigo por aí e me diz isso. Eu agradeço tanto a Deus que você fala tudo que eu não posso. Olha isso, cara. Tudo que eu não posso. Eu queria tanto que você fosse pregar na minha igreja, mas eu não posso te levar lá, não, senão eu perco o emprego. Mas graças a Deus, você fala tudo que eu não posso. E quando é no particular que me procura, eu digo, olha, se você disser que eu disse, eu nego. Mas eu vou te dizer o seguinte, assiste o Caio lá, que você vai ouvir o que você está precisando. Está lotado, igrejas grandes,
gente respeitada, mas a bundice, a covardia é chocante. Eu não estou pedindo para eles serem solidários a mim, eu não quero, não peço essa solidariedade, eu não preciso. Eu quero é desaparecer e que Jesus apareça, eu estou pedindo apenas para que eles sejam solidários com o Evangelho. Para que a solidariedade deles seja com Jesus. Para que eles não tenham medo de seguir o Filho do Homem. Sem dizer, comprei uma junta de boi, tenho que examinar, acabei de comprar um campo. Se eu te seguir, vou ter uma perda de não sei quantos por cento salarial. Aí, pelo amor de Deus, pegou no arado, olhou para trás, não é digno do reino de Deus. Na melhor das hipóteses, é um bundão salvo pelo fogo. Porque um cara que tem todo esse conhecimento do Evangelho e trata isso com essa gestão de autopreservação, enoja meu coração, que sou só um verme. E imagino que gere uma ira santa no Espírito Santo. E aí? Isso aí. Padre Everaldo. Antes dele, tem um padre aqui te vendo. Sou pastor da Casa da Bênção. Casa da Bênção é aquele lá de Tabatinga. Eu conheço. Rapaz, aquele cara é... É, foi lá que eu falei das trombetas. É, aquele cara é um show. Aquele é o maior show que eu já vi. Caio, eu sou um bundão. Amo ouvir você falar, mas não tem coragem de sair. Sou igualzinho você tá falando aí. Mas o que que eu faço, então? Então, crie coragem de homem, meu irmão, em nome de Jesus. Casa da Bênção. Tem que ter coragem de homem, tem que ter coragem de dizer, enquanto eu não puder me sustentar, eu vou cortar grama. Eu vou ser jardineiro, eu vou ser pedreiro, eu vou ser eletricista, eu vou ser mestre de obras. Por exemplo, a primeira coisa que eu hoje faria, que faria em qualquer outra época, se eu não pudesse ser sustentado pela graça como eu sou, porque eu sempre, desde 18 anos, fui sustentado pela graça. Eu faço de graça, eu ministro graça, não tem ninguém nem na terra, nem no céu, nem debaixo da terra para dizer, o Caio me cobrou algo para fazer isso. Aparece Satanás e diz se eu fiz isso algum dia. Não tem diabo nem demônio para dizer. Ele disse que iria na minha casa, mas eu tinha que dar tanto. Ia pregar, mas eu tinha que dar tanto. Não tem demônio para dizer isso. E essa glória ninguém me tira nessa terra em nome de Jesus. E eu tenho pregado o evangelho de graça. E sou sustentado pela bondade de irmãos. Sem constrangimento, que me ajuda. Eu sou só um produto da graça. Mas se parasse tudo, se os poucos que me ajudam, dois, três que me ajudam basicamente para coisas mais significativas na minha vida, parasse de me ajudar completamente, e ninguém mais ajudar, sinceramente, meu amigo, eu construo casas muito bem. Eu começo ali, compro um terreninho, uma merreca, faço um barraco e vendo. Vou dar meu jeito, dar meu jeito. Eu ainda tenho energia para trabalhar e inteligência. Eu não estou encurralado para viver exclusivamente do que eu vivi até hoje. E o meu conselho a todo mundo é esse. Aqui no Caminho da Graça tem muita gente. Não é muita gente, são poucos. Na realidade são poucos. Devem ser uns 10, 12. Mais um pouquinho. Máximo 20 pessoas no Brasil inteiro que são sustentadas em tempo integral para fazer esse trabalho todo do Caminho da Graça no Brasil e pelo mundo afora. Os outros são todos voluntários. Todos. Mas eu digo, até aqueles que recebem integralmente para cuidar integralmente das coisas, é bom é que todo mundo mantenha o seu anzol intacto, o seu mulinete pronto para pescar,
porque nós não queremos ficar dependentes de humor comunitário e nem humor de crente. Nossa existência apostolar tem que aprender a fazer tendas se for necessário. Mas a gente não vai depender de homens. Então, meu irmão, você, em nome de Jesus, pare com esse cinismo, porque esse cinismo vai comer você. Você sabe a verdade, diz que concorda comigo e fica nessa coisa? Saia daí, meu amigo. Está lá o William, nosso querido William, lá em Alto Paraíso, padeiro, evangelizando padeiro, ele é padeiro lá. Abrimos uma padaria lá, um café com graça, com 40 produtos. Ele e a mulher dele estão fazendo comida, o povo está indo lá, está lotando. Ele está sustentando e o povo paga para ele pregar o evangelho o dia inteiro, sentando de mesa em mesa, conversando com as pessoinhas. Então, a gente não precisa, é bom, Paulo disse que é bom, quando os irmãos são sensíveis e entendem que tem alguém relevante no anúncio, no ensino, na ministração da palavra, que precisa ficar solto para realmente servir e ajudar, é bom quando as pessoas enxergam e fazem assim. Agora, quando ninguém enxerga, a gente não para não, meu amigo. A gente continua, continua a si mesmo, continua em nome de Jesus, porque nós somos tudo que nós precisamos em Cristo para divulgar o Evangelho. Está tudo em nós. Aqui, ó, eu carrego tudo o que eu preciso para divulgar o Evangelho. Não preciso de nada além de mim em Cristo para ser divulgador do Evangelho.